Alô! Bom domingo, beijinhos a todos! Bem-vindos aqui a mais um direto do Diário do Batom. Eu sou Sofia Nova de Paula, para quem não me conhece, para quem nunca esteve presente num direto, uh, e, como é habitual, uh, encontramos-nos aqui ao domingo à noite para trocarmos algumas impressões sobre o fim de semana. Uh, eu não sei quanto ao vosso fim de semana, mas o meu foi muito intenso, porque estava cheia de planos, estava tudo lindo e maravilhoso a correr lindamente até no sábado de manhã ter ficado sem carro, não é? Uh, uh, houve ali um, um, um probleminha que supõe-se que o motor se estragou, supõe-se, ainda não é assim... Ainda não, tenho que ir ao mecânico fazer a revisão final, mas, uh, sim, Cátia já adriu! <laughs> mas, é, pressupõe-se isso. Uh, e ontem fui muito abaixo, aliás, quem viu as fotografias do meu look à noite, eu estou com cara de cu. Que é assim. Eu tento rir, mas não consigo. Olá, Ana Sofia Caixado, olá Wanda. Olá, Joana Guterres. Olá Ana Luísa. Olá Lisa, Olá Kátia. Ui, tanta gente. Olá, Irina. Olá, Célia. Bem, como assim? Bem-vindas aqui ao Direto mais uma vez, a um domingo, para terminarmos bem o nosso fim de semana. E então estava a explicar que realmente o meu carro estragou, o que é uma coisa. Triste e desagradável porque significa que eu vou ter que agora comprar outro. E não é a mesma coisa do que ir ali à Primar comprar umas cuecas, não é? É ir é um, comprar um carro é um investimento um bocadinho maior. Uh, então eu decidi, ontem não era para ser à noite, olá, Bé! Kátia, tu estás tão bonita, tu andas tão, tão bonita, Kátia. Eu não sei que raio que tu andas a fazer é na Alemanha que tu estás mesmo bonita. Uh, lá Joana. Joana, tu chegaste tirar o tamariz ontem? Eu não te vi no tamariz. Uh, Olá, Sara! Olá, Ana Catarina! Estou engraçado, Ricardo. Olha, nem te vou dizer nada. Nem vou falar mais com o Ricardo. Olá, exibição! Ah, já voltámos. Então, pronto, eu. Estava muito triste ontem, por todos os motivos, não é? Ninguém gosta de ficar sem carro. Porque, aliás, eu neste momento não tenho carro, não tenho como me transportar. Amanhã vem-me buscar para ir para o escritório com os cães. Não sei como é que volto para casa à noite. Uh, porque vou ter que, entretanto, nesta semana, decidir e comprar um carro. Que não é fácil, não é? Uh, então, uh, como em tudo da vida, nós temos duas hipóteses, que é ficar a pensar na coisa em desgosto e muito triste, ou aligerar a coisa e seguir em frente o caminho que o destino nos escolheu. O destino decidiu que eu precisava de um carro novo. Vamos lá resolver isso agora. Então amanhã eu vou decidir. Estou muito indecisa entre o Captur, uh, o, Clio, o Renault Clio Carrinha ou o captur mesmo. Uh, pronto, uh, eu tô, estou tô a ler porque há um rapaz que me está a mandar mensagens escritas enquanto eu falo convosco. Uh, e pronto, e é uma história engraçada, uh, mas que eu não vou contar aqui. Só vocês são umas fofoqueiras, vão querer saber tudo e eu não posso contar, mas pronto. Uma pessoa que eu conheço há algum tempo de trocar mensagens e hoje vimos ao vivo pela primeira vez. Uh, olá, Lara. Olha, Lara, gosto tanto de ti, gosto mesmo de te ver. Pávio, és mesmo uma boa pessoa, uma, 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 uma onda e uma energia mesmo boa, mesmo boa. Fico mesmo feliz no canto do olho de te ver que estás bem. Olá, Vânia, olá, ninhas. Kátia Vitor leu o meu comentário. Aonde? Beijinhos, princesa, e eu e Sebastian mandamos beijinhos. Ah! Beijinhos para o Sebastian também, que ele está a fazer muito bem. E para de comer milka. Olá, Sandra Vidigal, Vidal. Olá, Alexandra! Joana, mas é assim, estava tanta gente ontem no tamariz que eu chegou às duas da manhã, duas e meia, três e não aguentei aquilo. Aquilo para mim já é too much. Eu já estou a ficar vendo para as coisas. Olá, Margarida! Ricardo, gosto de toda a gente, menos de ti. Pronto, agora é público. Mesmo, Lara, olha, eu gosto mesmo, gosto mesmo muito de ti e a minha amiga chegou comigo à praia e comentou logo. Tu tens uma onda tão boa que és mesmo uma pessoa diferente, és diferente do normal. És uma mulher muito bem com ela mesma, muito diferente e fico mesmo, mesmo feliz. E tu sabes porque é que eu fico feliz? Pronto, porque eu vi, vejo tudo no canto do olho. Eu parece que não vejo, mas eu vejo tudo no canto do olho. Uh, Joana, foi o caos. Uh, olá, Arthur. E então, eu estava a dizer: pronto, amanhã eu decidi hoje não falar mais no assunto do carro. Não vamos falar mais do assunto do carro. Amanhã eu vou resolver o assunto do carro. Ou começar a resolvê-lo. Seja o que Deus quiser. Uh, com isto tudo, eu descobri. Oh, Patrícia, tão boas, tão querida. Obrigada. Pois, eu também o captura a bagageiro. Eu sou uma mulher de muita tralha. Uh, o Megan Carrinho eu adoro, mas para mim é muito grande. Espera. Temos uma aqui uma. Cheguei a comer gelado, comi um perna de pau. Pronto, temos aqui a Maggie que não me larga. Ai, beu água, está toda molhada. Tenha Afonso, boa noite, beijinhos, de viseu. Uh, comi um perna de pau, começou lindamente e não quis saber para a dieta. Estou-me extinta, estou a ficar deprimida com esta restrição toda. E... Mas vou-vos falar daqui de umas coisas boas que eu estou a tomar. Vocês não saiam daqui porque eu hoje tenho mesmo muitas novidades para vos contar e vocês vão amar as novidades. Então amanhã, resumindo e fechando o assunto do carro, amanhã vou decidir a história do carro, vou conduzir o, ca o Captur e vou conduzir o Clio Carrinha Vermelho, que eu amo de paixão, e vou decidir com qual dos dois eu vou ficar. Pronto. Entretanto, vou tentar alugar durante uns dias um carro. O problema é que os carros alugados não deixam ter animais no carro. E por isso, eu se calhar é provável que durante uns dias não ande com as minhas bonecas no carro. O que é testíssimo, significa que elas não vão poder trabalhar comigo. Por isso, se alguém me quiser emprestar um carro, cacete de cães, eu estou mais do que afim. Stop à restrição, mesmo. Ana, obrigada, és muito querida. É, eu sou muito sortuda com as minhas cadelas, mesmo, muito sortuda. Olá do Algarve, olá de Lisboa. Pronto, agora vamos falar de maquilhagem, produtos e afins. Boa. Olha, eu, quinta-feira, fui, convida fui convidada. Sexta-feira fui convidada. Pronto, ele continua a mandar mensagens, não deixa a achar, eu a achar alguma piada as mensagens que ele está a mandar. Pronto, vou. Também hoje em dia ninguém se mete comigo, quando há um rapaz que se mete eu fico assim. não a ver? Isto é, é muito infantil, mas é. dá-me aqui uma massagenzinha no ego que faz-me bem. Obrigada, Rita, és muito querida. Olá, Irina Martins. As Irinas entram em peso nos meus diretos. Olá, Sandra. Tive para ir a Guimarães, mas olha, depois desmarcaram -me. Olá, Sana! Olá, Paula! Maximiano! Então, pronto, eu fui sexta-feira ao aeroporto porque o aeroporto não é que tenham terminado as obras, mas a grande parte das obras já terminaram. E então as lojas abriram todas. E apesar das viagens estar a cada vez mais low cost, as lojas do aeroporto estão mais high cost. Então, tudo o que é loja giras: Calvin Klein, Michael Kors, uh, Stern, Pandora, Victoria's Secret, está lá. E claro que eu tinha que ir. Aqui. Estão a ver? Há a loja mais gira que esta, mas é cara que dói. Os cremes são acessíveis. São para aí até 20 euros, 26. Mas eu ia comprar umas pochetes, umas clutchs da Vitória Secret com V e com S, assim de morrer, 150 euros. <laughs> Nem os sapatos que eu vos mostrei hoje custaram 150 euros. Custaram 100, da Ruica. E são sapatos, por isso achei um exagero. Olá, ti. Sim, Ana, são massagens, não é? É bom, é bom, é, é bom. Bisus, Lara. Bisus muito grandes. Olá, Diana. É, olha, eu fiquei na dúvida o que é que eu ia trazer da Vitória. E então, a Vitória eu comprei, que eu acho que é impossível a pessoa resistir a umas bolsinhas da própria Vitória. Pronto. E então comprei a, a clutch da Vitória. Esta bolsinha, ela não é clutch, é bolsinha de maquilhagem, mas tem uma corrente que eu acho durável e depois comprei este creme que é maravilhoso, como quase praticamente todos os cremes dela. E o cheiro é ótimo, também não é muito exagerado, não é aquele cheiro intenso e horrível. Olá Paula! Olá Mafalda! Hum, então comprei isso no aeroporto. Depois comprei também no aeroporto que tinha que comprar, porque toda a gente tem e então eu também tinha que ter. Oh, obrigada Ana! Olha, não sei. Eu, se calhar, ontem alguém dizia para eu ir à bruxa, uh, não anda a passar um período muito fácil. vou vos explicar. Uh, porque, olha, este, esta semana desmarcaram-me dois trabalhos. Eu tive um problema com uma agência que me contratou para dois trabalhos e eu vim a descobrir que ela, escandalosamente, ia-me pagar menos que as outras pessoas. Mas, escandalosamente, estamos a falar cerca de 200 euros. Menos que outras bloggers que iam falar no mesmo uh, workshop que eu ia dar, só que elas iam dar um workshop e eu ia dar dois workshops e eu ia ganhar menos de euros que elas todas e nem sequer me queriam oferecer dia por isso é que eu não fui a Guimarães. Uh, e eu descobri, porque uma das blogas perguntou quanto é que eu ia receber e eu disse, e eu fiquei horrorizada e recusei-me a ir, pela primeira vez na vida recusei-me a ir a um sítio uh, já tanto marcada mas eu recusei-me por uma questão de princípios uh, de falar num sítio por menos de 200 euros com outras pessoas ter o, duplo, o dobro do trabalho a distância era a mesma uh, então eu não fui e a mesma agência contratou-me para quis-me contratar também para o Algarve Uh, ainda me baixou outra vez o valor, eu disse que não iria pelo valor anterior. Uh, obrigada, queridos! E então, digamos que em duas semanas eu perdi cerca de mil euros em trabalho, o que pode imaginar que é horrível. Logo triste. Depois dá-se isto do carro, quer dizer, o dinheiro que eu perdi tinha-me dado um jeitão numa coisa que eu agora vou urgentemente precisar. Por isso eu não sei de onde é que foi a minha felicidade, mas ela existe. Eu estou bem. Acho que estou ligeiramente mais magra, que também acaba por ajudar. Joana, é uma tentação mesmo, é mesmo, apetece levar tudo. Obrigada, Vânia, obrigada, Karina. O anel do coração, olha. Anel do coração e love, eu levei para o Santo António e mostrei ao Santo António assim: Santo António está faltando na minha vida. Está faltando love na minha vida. E uma amiga minha contou-me uma história muito gira de Santo António, que é, vocês compram um Santo António, eu agora não sei se tem que ser na época do Santo António, senão é que vou ter que esperar mais um ano, ok? E vamos esperar que não. Vocês compram um Santo António e colocam o um Santo António virado para a porta da rua. E o primeiro homem que entrar na vossa casa vai ser o homem da vossa vida, o homem que vai casar convosco. E aconteceu à minha amiga, aconteceu. O homem que entrou em casa dela, ela casou-se com ele. E quando a pessoa está, já está rela... Existe uma relação, a pessoa vira o Santo António de costas para a porta, porque é para ele não voltar a sair. Ah, sim, Ana, isto agora é. Bem, agora parou, agora acabou. pronto. E tem acontecido assim umas coisas assim estranhas. Vamos ver, vamos ver se isto agora para. Então pronto. Vitória e estamos faladas. Uh, isto ofereceram -me ao meu amor. Tinha que estar aqui o meu pelicano uh, e... Pelicano? Flamingo? Foi o carteiro? Tenho outra a mandar -me mensagem a perguntar se foi o carteiro. Mas que carteiro? Não, não foi o carteiro que entrou em casa dela. Foi o meu marido e o namorado, não é carteiro? O gajo. Estou a receber mensagens pelo WhatsApp, achou normal? Pode ser que sim, Irina, vamos ver. Olha, temos que pensar pela coisa boa, não é? Estamos bem, estamos vivos, continuo com dois braços duas mãos, perninhas a ver, falar. Só isso é um luxo que muitas pessoas não têm. Precisamos mesmo que valorizar as... tudo isto que faz parte de nós. No outro dia um amigo meu dizia uh, que nós nos preocupávamos demasiado com os nossos pais e uma das razões que era por isso era que nós dois não tínhamos filhos e então que não estávamos ocupados com uma coisa, estávamos mais ocup... disponíveis para estar preocupados com outra. E como em tudo na vida, às vezes é... Flamingo! Claro! Opa, oh Scoop, Flamingo. Plican, plican, normal, domingo. E então fim-se no som de órdenes e não vão ao ginásio. Quero ver esse ginásio também ao teu Ricardo, mas para aqui em Manal, e nunca te vimos sem top, sem t-shirt. Um, por isso vamos nos agarrar às coisas boas, certo? Da vida, que são tantas, eu ainda tenho tanta coisa boa que me acontece, felizmente, graças a Deus. E tantas outras que podem vir a acontecer, se a pessoa entra naquele rol de achar e de acreditar que alguém está a fazer por isso, ou que está ao azar da vida dela e que. Não dá, não dá. Por isso. Toma pedrinha! Que é a Irina 2, que é a Irina 1, um. a Irina 1 um, ainda tão tinha arrasado com o Pedrinha agora. Aí está o Pedrinha, a Pedrinha está sempre presente e há muita coisa boa por qual nós podemos por isso quando começa, na vossa vida quando as coisas não estão a correr tão bem, a não sei que seja doença, vossa, de outra pessoa ou miséria uh, agarra se nas coisas boas, que é lá o sol que nasce para todos, os bichos, os animais a natureza, o ar e vamos meditar e relaxar um bocado e absorver tudo isto como diz a Gabriela Pugliesi que é uma brasileira que eu sigo no, no, no snap, a vida é mara a vida é muito mara às vezes é que nós complicamos um bocadinho e damos numa uma, uma intensidade diferente. Oi Andreia. vamos ver, Patrícia. Pode ser que sim, não sei até que ponto é que está destinado. Eu acredito, eu não, não tenho assim muita fé nisso. Se calhar devia ter mais. O interior olha, o Pedrinha hoje está tolo. O Pedrinho hoje esquece. Lá Diana é verdade. Vai embora Azar. Acabou agora. Irina, és linda! Não é nada gordinha, Irina, não és nada gordinha. Então, olha, no aeroporto eu comprei Vitória Secret e depois comprei uma coisa que eu, como maquilhadora, já devia ter a mil anos. E vou-vos dizer que estou a amar. Reparem, todo o meu luxo de sombras. E porquê? E porquê? Porque eu tenho agora, finalmente, pela primeira vez, uma naked. Uma naked. Da Urban Decay. Naked. Estão a perceber? Naked. Isto é provavelmente a paleta mais vendida e mais maravilhosa do mundo. E, e eu até hoje penso assim, mas porquê é que eu não comprei até hoje uma Naked? Olá, Yolanda! Olá, Isabelinha! Olá, Sara! Sandra, desculpa. Joana, tens que seguir o que é fera. Gisela! Célia, és linda. Tens uma energia fantástica. Merece ser feliz no amor isso tudo só foi uma fase menos boa agora só coisas boas é só felicidade agora então a Naked é da Urban Decay e é considerada as paletes mais famosas do mundo ela custa 40 e tal euros é caro mas se vocês forem a ver pela quantidade de cores que está aqui eu acho que compensa porque umas sombras normais custam 5, 10 euros uma cor se vocês forem fazer as contas compensa imenso então as tons eu comprei são neutros os metalizados são de morrer. Então eu estou a usar um género do nude que é este, que é este tom que está aqui mais clarinho, e depois estou a usar aqui outros mais torrados deste lado. E a palete é do outro mundo. E agora pergunto-me porquê que eu demorei tanto tempo a comprar isto? Pronto, vou ter que comprar as outras, não é? Estamos mesmo a ver, vou ter que comprar as outras. Estou mesmo a ver. Já me falta tinha pouca maquilhagem cá em casa, não é? Pouca, mas acho que vou me maquilhar com aquilo para o resto da vida. Olá, Mafalda, também amo. Paula, também tenho. É mesmo muito bonita. Olha, que estou no aeroporto 40 e tal euros, 42. Não tenho assim. Sofia, não sei o que é que é. Adoro essas sombras, são top. Vi, Sofia. Naked é top. Joana. Andreia! Estás boa? Olá, Sofia. Olá, Solange, Nina. A comboio só passa uma vez na vida. Comboios são esses? Eu não sei. Comboios são esses? Olá, Angela. Olá, Vera. Olá, Andréia. Eu compro na Sephora. Sim, eu, eu não compro na Sephora. Eu vou-vos contar porque é que eu não compro na Sephora. Porque a Sephora faz imensos eventos com bloggers e não me convida. E, e eu. Isso custa-me um bocado. Porque convida toda a gente e não me convida a mim. E então eu não compro na Sephora. Compro no aeroporto ou noutros sítios. Um bocado um bocado ridículo, mas também me custa um bocado porque não percebo porque é que não me convidam, por isso é assim uma política. Entretanto, comprei também no Aeroporto, porque o Aeroporto tem marcas fantásticas, de maquilhagem maravilhosa, tem a Mac, a Mac, tem a Mac, tem, a Mac, tem a Urban Decay e tem a Benefits. Uh, a Benefits, e então, quem comprei na Benefits? Olá António! Olá, Joana, que sorte das Canárias! Estás a fazer o que aí, Joana? Na Benefits, o que é que eu comprei? Comprei este corretor. E então, este corretor Fake Up. O corretor não tem nada de mal. O que ele tem é. Estão a ver? A meio, ele tem o. Vê se eu consigo mostrar. Ele, a meio, tem o corretor, mas à volta, tem um creme. Uma das coisas que eu noto, vocês não sei se já repararam, mas as minhas bases são muito brilhantes. E eu faço mesmo para ter as bases o mais brilhantes possível. As pessoas, por norma, não querem a gordura nas, nas bases, mas eu quero gordura nas bases. Eu não quero a pele seca com a base. Eu quero ter a pele oleada, eu quero ter este brilho. não ver este brilho natural, é isto que eu quero. Quando a luz bate em mim, eu quero brilhar e ter este ar fresco. Para mim isto é um, um, uma, uma make-up que é não só natural. Como é uma maquilhagem que não pesa, é uma maquilhagem muito mais saudável e rica, parece uma pessoa que é mesmo saudável. Tenho que ir, Irina, sabes que eu quero muito levar os cães para férias e não é fácil, porque não é só o problema dos carros alugados, é o problema também, apesar dos hotéis receberem cães, olha, a maior parte não recebe cães com o tamanho da blush e eu não vou deixar a blush para trás. Uh, a maior parte não recebe 3 cães, e eu tenho 3 cães, por isso não é fácil. Eu já pensei em alugar um, uma, uma caravana e ir de férias de caravana com elas, mas também duvido que a caravana me deixe de ter os cães lá dentro, por isso isto é, um, é muita confusão. <laughs> Isabelinha, não sei, olha, já me convidaram antigamente, já me convidaram para um evento e depois isso nunca mais convidou. Eu acho que há. Sei lá, há quem convidar, é que a convida, pessoa que estava ligada a isso não ia muito com a minha cara. Não sei porque meti se de um bocado na cabeça. Então, tá, também, se não me querem, também não vou lá fazer compras, não é? Há outras perfumarias e eu vou às outras. Por isso há, há sempre solução. Lembrem-se que a maquilhas faz milagre, Santo António não. Sim, apareceram umas manchas no rosto, na zona das maçãs, do que são manchas provocadas pelo sol. Sim, Mafalda, tens que usar para já ponto número um, protetor solar mesmo dedicado às manchas de pele, mesmo. Uh, e quanto a tirá-las agora no verão, não dá, agora vais ter que aguentá-las, vais ter mesmo que aguentá-las, porque tudo no verão que tu fizeste tratamento para as manchas vão ser coisas do género como peelings, e tu não podes apanhar sol durante um mês, pelo menos umas semanas, um mês. Não podes fazer nada. Eu fiz um peeling no verão e jurei para nunca mais na vida. Nem o calor tu toleras, porque a pele sai e ficas com uma camada muito fininha de pele e não tolero o calor sequer. Sim, então este corretor... Ah! E uma das coisas que eu noto é que esta zona muitas vezes está seca. Esta zona é uma zona que nós eh, esquecemos um bocado dela e ela é muito importante. E não só ela está seca, e o pior de tudo é que quanto mais esta zona estiver seca, mais rugas ela vai ter. E então este corretor da Benefit é ótimo porque tem como se fosse um hidratante à volta e ele é ultra super cremoso. E então ele vai não só corrigir a olheira estão a ver que ele tem uma cobertura fantástica não só vai corrigir a olheira. Como uh, vai hidratá-la. Por isso, um, quanto mais hidratado tiver o vosso rosto, ouçam-me ouçam com muita atenção. Quanto mais hidratado tiver o vosso rosto, menos rugas vocês vão ter. Essa história de vocês não gostarem de ter a pele oleosa. Não é bom, porque a pele oleosa é uma pele elástica e é uma pele que acompanha o movimento do rosto. Oi, eu tenho 41 anos, eu tenho a pele oleosa e quando fumei durante muito tempo a pele deixou de ser tão oleosa porque o tabaco seca a pele e para mim foi sempre uma prioridade e eu bebia muito pouca água. Agora eu acho que estou mais bonita porque anda a beber muita água. Anda a beber um litro e meio de água por dia isso, na minha vida alguma vez. Eu bebia água quando lavava os dentes ou quando tomava Banho no chuveiro e estava de boca aberta e entrava-me um pingo só. E eu acho que a pele está mais bonita agora porque eu ando a beber muita água. Eu ando a beber por dia um litro e meio. O que é bom. Olá, Sofia. Olá, Vânia. Olá, Karina. Olá, Ana Flipa. Pedrinha, hoje está ou está bêbado ou está maluco. O Ricardo convidou-me para o melhor Sandset, é verdade, e trocou-se todo e baralhou-me e eu acabei em casa sozinha. Pois, Alexandra, nós na realidade também cá em Portugal também só temos o Bandicay na Sephora. Olha, privo-me. Há outras marcas? Olha. A Kiko. Eu fui à Kiko conhecer as novidades. E comprei na Kiko. Isto é uma novidade da Kiko, este blush. Então vou-vos mostrar. Ele é um amor. Ah! Vou chorar! Então este blush tem várias cores. Tem três ou quatro cores. E tem... O iluminador de uma delas é lindo. Então ele dá um ar super natural e muito fresco. Estão a ver as maçãs de rosto? Estão a ver a luz? Vocês estão a ver esta luz? Isto é lindo. E não digam nada, mas onde é que eu ponho também? Olha a boca. Que tal? Vocês estão a ver a luz? Ah, não me parece... Quase que nem parece que eu estou maquilhada. E eu estou maquilhada. Eu estou super natural e estou com base, estou com corretor, estou com batom, estou com blush, estou com sombras. É como se não tivesse. Por isso, para mim é que é importante esta hidratação da pele em que a pessoa fica com esta luz toda. Para além disso, comprei este lápis na Kiko que está em saldo. Ele está por 5 tá euros agora. Ele não é branco. Ele é como se fosse um creme. E então eu uso aqui. E ele é brutal. Estão a ver logo a diferença? Pronto, para levantar o olhar. Isto são tudo pequenos pormenores que eu vos estou a ensinar agora, em direto, em primeira mão, que vocês podem mudar a vossa vida da make-up. Em que vocês não querem se maquilhar para não se sentirem pesadas e, no entanto, vocês podem se sentir lindas. E maravilhosas e cheias de luz, muito bom. Gostei da dica. Eu tenho a pele muito oleosa, eu não gosto de ter bases oleosas e não tenho que criar uma linha de óleo nas frissuras. Eu percebo, Irina. Tu tens, tens medo de ficar aquela, mas há uns papelinhos que tu podes andar durante o dia que absorvem essa gordura em extra. Carla Sofia, quero me parecer que o senhor Ricardo está pelo bacinho. Não sei, Carla, não sei. O Ricardo é um amor, acho que nos tornámos amigos. Não sei se está pelo bem sim. Há produtos para tirar manchas na pele que são compatíveis com a exposição solar. Verão. O melhor é consultar o dermatologista. Exatamente, o comentário da Joana é ótimo. Uh, realmente o melhor é, cons é consultar um dermatologista. O meu, que é o Luís Leite, que fica ali na ajuda. Que ele é extraordinário, que é dos melhores médicos de dermatologistas em Portugal. Ele recomenda sempre que se faça o tratamento das manchas sem ser no, volão, ou no verão por ser tão agressivo. Ali, olha, eu tinha mancha, tinha preto aqui, preto, tinha preto e tinha uma faixa preta aqui. E desde que fiz o tal peeling, nunca mais. Há verões que, à medida que eu vou me bronzeando, mas eu, por exemplo, tenho feito agora praia a partir das 3, 4 da tarde, este princípio. Eu uso 50 na cara, sempre. Sempre 50 na cara. Mesmo para isso, para evitar as manchas. Olá, Vanessa! Venha começar os saldos, eu toda a pôr a Que A berça está a loucura das loucuras. Eu estou sem carro, não posso comprar roupa, não posso gastar dinheiro. Desgraça, tal. É desgraça! O mundo vai acabar porque eu não posso ir aos saldos. Olha, Andreia, não conheço Bragança e para mim é uma pena. De Lisboa a Bragança São nove horas de viagens Não conheço Bragança E para mim é das maiores falhas Falhas de roteiro Possível na minha história Qual o número desse? Qual deles, Paula? Do blush, do corretor? Olha, o número do corretor Oh God, a qual luz eu não consigo ver 02 Medium Corretor vocês têm que ver para o vosso tom de pele. Este é o 01 3D Color and, and Glow Blush 01, mas há um igual que é 01 iluminador. Este é blush. E deste lado tem uma borrachinha, uma esponjinha, caso queiram... Mas eu não quero sujar a esponjinha para já. Entretanto, aqui Kiko... Com... Ia tudo cair. E não vos trouxe os produtos de emagrecimento que eu estou a tomar. Já vou buscar à cozinha. Vão ter que ficar aqui um bocadinho sozinhos. Foste aqui que ver o Alan? Não. Eu fui aqui que do Alegro e o Alan está no Vasta Gama e eu não pude ir lá. Uh, ele é um amor. Eu adoro o Alan e o Alan, mas enquanto costuma estar aqui nos nossos diretos. Qual o protetor solar que recomendas para usar todos os dias no rosto? Caso das manchas, já vou buscar, uma falda Pati, o máximo esse blush. Ana Luísa. Olá, Sofia. Desculpa o nome do blush da Kiko. 01. Blush da Kicks zero um blush a uh, que, é que eu blush and glow Sandra obrigada obrigada Dina Maria obrigada aconselho o não sei o que, é que isso é Maria qual a base que utilizas por favor vem a Bragança vais está muito eu tenho a certeza eu estou a usar eu não trouxe tudo espera vão ter que esperar agora aqui sozinhas que eu vou buscar as coisas espera espera É só tralha. <laughs> então, vá. Uma coisa de cada vez. Estou de volta. Vamos cá ver. Bases que eu amo de paixão. Pierre René, que acabou agora, é um corte no coração. Pierre René, vocês encontram dentro da farmácia do Jumbo melhor base de todas. Youth Lab é maravilhosa. Youth Lab é uma base extraordinária também. Eu amo de paixão. A base dourada que eu estou hoje, eu só estou com base dourada é Ataxi. Que é esta base dourada, é o mais escuro. Esta eu amo de paixão também. Tudo o que eu uso é porque eu amo. Por isso é que eu não tenho namorado porque eu não amo ninguém. Ai, adoro as minhas provisões. Não tenho nenhuma dica para a tua pele. Beatriz, eu não conheço a tua pele, querida. Só não consigo. Preciso de mais informação. Pronto, protetores solares, cara. Youth Lab, protetor solar, porquê? Estão a ver? porque é que está escuro? Porque tem cor. Ela é 50%, 50 de proteção e tem cor. Então, quando vocês aplicam o corretor, não ficam brancas. Ficam todas uniformes, como se vocês estivessem maquilhadas. Por isso é que eu amo este protetor solar. E para mim, eu, é dos melhores protetores solares. É Youth Lab. Protetor solar para as manchas, para quem tem problemas de manchas. Pera. Espera. Está a ser tudo muito rápido. Está a acontecer muita coisa. A Rilastil é o protetor solar que o meu dermatologista meu dermatologista, me recomendou para as manchas. Rilastil é branco. É 50 e eu aplico principalmente nas zonas que me afetam realmente mais. Então eu primeiro ponho ri estilo para ficar a gente fechado e depois eu aplico aqui este da lab fechado. Esta base ela não é do Jumbo. A Pierre René compra-se na farmácia dentro do Jumbo. E a minha acabou agora, tem mais, e vou ter que ir comprar outra porque eu amo aquela base e é da, cor da minha, é, do, tô, é da cor do meu tom de pele quando eu estou bronzeada. Rosácea. Paula, tens uma da L'Oreal, que é verde. Eu não sei se é boa, porque eu na verdade não experimentei. Eu sei que ela existe. Agora, se é suficiente, eu não sei. Tens mesmo que fazer experiências em relação à rosácea. Uh, mas tens bases que têm cobertura total... E que eu acho que tu consegues anular naturalmente sem estar a fazer o contraste com o verde. Porque eu tenho algum receio que a pessoa fique esverdeada, em certos casos. Pele negra, nunca usei nenhum tipo de maquilhagem. Gostaria de saber... Uh, Beatriz, uh, pele negra. É assim, se há loja que tem todas as bases possíveis imaginárias, é a MAC. A MAC, M-A-C que tens em todo, tens no Colombo, tens no Corte Inglês, tens em Cascais, no Cascais Shopping, tens em vários sítios, a MAC tens uma panopla de cor que vais encontrar mesmo o teu tom perfeito para o teu tipo de pele. É extraordinário. Depois tens uma marca portuguesa, se tu fores a um site, que eu, que eu não me lembro agora... Victan, Não. Fogo artifício. Tens um site que tens uma marca portuguesa que só para peles negras de maquilhagem e é muito boa. Coloco para o compacto depois da base. Coloco sim, um bocado, Karina, mas não coloco muito porque eu não quero que tirar estar de brilho. Carla e para melasmas. O que é, que é melasmas, Carla? Não sei. Preciso da vossa ajuda. Essa base não há na farmácia dentro do jumbo. Me falda, tem que haver, ainda não tive no jumbo do Alegro e tinha lá. Espera, desculpa. Está a haver fogo de artifício na rua. E os cães estão doidos. A -tachi. A T A S H-I. Espera aí. Acabou! Acabou! A T, A, S, H I, Ana, Luísa. Namorado, não tenho porque não quero. Ninguém quer. Quem quer casar com a Carochinha, que é bonita, arranjadinha e tem dinheiro na caixinha, não tenho, só tenho até amanhã porque vou comprar o um carro. Só tenho dinheiro até amanhã. Por isso, quem quiser agora despachar, podem. Sabem porque é sei que eu estou mais magra? Olha, repara, repara como eu estou mais rica. Que eu tenho músculos. Olha. Que eu sou toda muito musculada. Uh, eu adoro músculos. Não, hein, hein, não é ah. muitos. É. calma, é poucos. Uh, 50. Espera. Olha, queria-vos mostrar a minha varanda. Querem ver uma coisa gira na varanda? Então, lá. Vê se dá. Agora vou perder a luz bonita no rosto. Ai! Ah! Foi tudo abaixo. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Olha, uma das luzes da varanda, as do IKEA, as mais caras, já não estão a funcionar. Olha, fogo de artifício, direto, que máximo! Olha para vocês, fogo de artifício para vocês, minha gente, olha. Que máximo! Olha aqui tão lindo, olha as minhas bolinhas, olha. Isto é a decoração da minha varanda, oh, que lindo! Agora posso fazer o direto para vocês com fogo de artifício atrás. Este é o máximo! Vejam lá! Digam lá que melhor direto é este do que eu estar a fazer um direto com fogo de artifício atrás de mim! Diretamente para vocês! Aqui de minha casa. Fui eu que preparei aquele fogo de artifício. Foi uma surpresa que eu estava aqui à espera para vos revelar. Uhul! É agora! É louco! Agora foi o final. os quem estão nos nervos cá dentro? Já vai. Vamos entrar. Olha, as luzes do Wiki que estavam ligadas à luz solar já não estão. Gostaram da fogo de artifício? Foi eu, especialmente, que organizei para vocês. Vim. E. Olá! De volta! De volta ao direto! Uh, para o -me, Melasma também tens. Estou perdida agora, espera. Qual é mais ou menos o valor da base? Uh, esta base não chega aos 7€, euros, o que é ótimo. E dura muito, muito mesmo. Espera, meninas, desculpem lá agora. Meninas e menino, que está aqui o Pedrinha, não é? Estão a ouvir bem? Pronto. Uh, pera, que agora tenho que apanhar com vocês Sofia, qual é a cor da sombra de marca e dos olhos? Ana Paula, Urban Decay Naked, tens várias várias versões, a minha é 02 02 são as tais manchas no rosto um, foi aquilo que eu já disse proteção total na cara vocês tomam banho no mar, põem protetor tomam banho no mar, põem protetor uma hora depois estão sempre a pôr protetor na cara sempre, sempre, sempre é hoje, pede um desejo. Tenho que pedir um desejo, espera aí. Já pedi. Uh, Atachi, existem algumas farmácias. Vocês mandem para a marca, ela tem página no Facebook Ataxi Portugal e vocês perguntem na vossa zona qual é a farmácia que vende, não é em todas. Beijinhos, Vanessa! Vanessa, fechamos a vida. Fechamos o amor, fechamos a felicidade, a amizade, fechamos tudo por aqui. Fogo de artifício diretamente vai diário do batom para vocês. Boi, Team, Carlos. Ora, temos aqui um rapaz, concorrência. Verónica Dias, beijinhos muito grande. Chamo-me Verónica Dias, chamo Sofia Novas de Paulo, um grande beijinho para ti. Uh, Ana, Urban Decay Naked, Urban Decay. Just believe, vamos ver, vamos ver. Olha, gente, uh, mais coisas. Quem é que daqui não se desmaquilha quando se deita? Que é para zangar já, para acabarmos já este direto todo. Quem é que aqui não se desmaquilha? Hã? Conta lá. Porque é para me zangar. É que a Oriflame lançou uma marca de desmaquilhantes que é top. Top. Já não, tem as, já não tem as tampas que já tirei. É de algodão. E esta desmaquilhante é brutal. Então temos o creme. Esta luz é chata para mostrar estas coisas. Temos o creme. Diana, tu não desmaquilhas. Vocês não se desmaquilham quando se deitam. Oh, não pode acontecer. Vocês têm que chegar aos 41 assim. Não podem dormir maquilhadas. Não podem. Aliás. Todos os dias têm que se esmaquilhar, mesmo que não se maquilhem. A pele está suja por causa da poluição, por causa do ar, por causa. A pele está suja, suja. Vocês todos os dias têm que passar por água, todos os dias têm que levar a cara, todos os dias vocês têm que passar pelos produtos, todos. Olha, isto é o Eco Beauty e é The Cleaning Milk, the Softening and Hydrating. Eu não consigo falar inglês quando estou com pessoas. Uh, Cornflower, sunflower, pronto. No final não era é de algodão porque é que eu meti... tinha. Ah, este é de algodão. Pronto. O isto é o o, ali, o creme o ai rose chamomile. isto é o tónico, Pronto. Dori flam e este é o o creme o creme e é top. Estes produtos são top. Ai Diana, graças a Deus ainda bem alguém. Ana muito bem. Irina, olha, mas passa uma a toalhita nesses dias, eu percebo mas pede alguém para te desmaquilhar vai no táxi a desmaquilhar-te até chegares a casa, até tu apagares é, Paula, a partir de hoje toda a gente se desmaquilha vocês têm que chegar aos 41 como eu e precisam se desmaquilhar todos os dias Diana Olha, eu nem quero saber com que água, com que produto vocês desmaquilham. Eu só quero que vocês tirem a maquilhagem. E depois vocês metam um sérum e um creme hidratante, ok? E por isso é que eu vim falar agora dos próximos produtos. Bye Kiko. Aqui que lançou uma linha maravilhosa de produtos. Sim, uh, Ana é. Muito melhor tirar com uh, produtos. As toalhitas risca a pele, apesar de haver toalhitas que eu gosto. As toalhitas da Nivea eu gosto muito e gosto muito das toalhitas da Comodine, uh, que vocês encontram em imensos sítios. Adoro essas toalhitas e são top. Um, mas não é para todos os dias, é para retocar a maquilhagem e é para a pessoa. Um, num dia que não consiga desmaquilar desmaquilhar de tal maneira ou de viagem, leva isso. Sofia, eu já dou muitos workshops de maquilhagem. Eu estou para organizar um agora. Uh... Eu desmaquilho, mas sou preguiçosa. Clara, não deves ser preguiçosa com os cremes. Também nem que ponhas o sérum. Nem que ponhas o sérum. Sofia, eu, para mim, eu adoro dar workshops de maquilhagem. É só uma questão de nós combinarmos. Olá, Mariana! Então, pronto, Aqui Kiko lançou umas linhas extraordinárias de produtos de creme que tem para todas as idades e tipo de pele. Pronto. Estes são os para mim, que ainda não comecei a usar, mas que vou em breve. Pronto. Isto é tudo daqui. E temos... a Pro Matte... Temos o Hydra Pro Glow, que eu vou gostar mais deste, de certeza. E Hydra Pro Eyes, que é para os olhos. Vocês nos olhos aplicam aqui e aplicam aqui, que é para levantar. Estão a ver isto? Quero ver se eu fizer uma plástica. Olha, ficava logo diferente. Descaída? Diferente. Descaída? Como aqui? Se eu fizer isto, olha. Olha a minha cara de 20 anos. Olha, bastava aqui um toquezinho. Só uma, uma linhazinha aqui. Pimba, estava feito. Paula, não sei. Não me lembro, porque eu comprei muita coisa. Eu comprei as maquilhagens. Não sei quanto é que custa, mas podes comprar individualmente. Ai, a Joana foi ao meu workshop de maquilhagem. Ah não, acho que até foste os dois. A Joana foi ao meu workshop. Eu maquilhei-a já. Ai, adoro. É o máximo. Gosto muito de falar com pessoas. Gosto muito de público. Olá, João Pedro. Beijinhos. Não sei quem é o João Pedro. Não sei quem é. O João Pedro é giro. Vejam lá se o João Pedro é giro. Não sei se ele é... São cremes para usar à noite. Cristiana, são noite e dia. Porque os cremes é para usar sempre noite e dia. Então, pronto, olha, a Ana já ajudou-te que cada creme custa por volta de 18. Solange, sofia, tenho horror com as minhas olheiras negras e profundas. Então, olha, Solange, tens que comprar. Primeiro, podes usar pepino. Pepino ajuda muito, muito, muito nas olheiras. Muito. As pessoas é que pensam que não, mas ajuda imenso. Então, deves fazer pepino ou batata. Deves fazer assim, vez em quando, umas caminhas de pepino e batata nos olhos. Ajuda imenso. E depois deve, deve ser uns cremes calmantes que se assim. Se as vossas olheiras tiverem papos, o melhor creme de todos é o creme para as hemorroidas. Eu sei. Eu já falei sobre isso. E já expliquei. Que um dia alguém deve ter trocado o olho e em vez de pôr num, pôs outro E descobriu que as olheiras desapareciam. O creme das hemorroidas é conhecido e eu já falei com amigos meus que são cirurgiões plásticos e médicos e todos recomendam o mesmo. Creme das hemorroidas para as olheiras. São com papos. Solange, então experimenta os cremes com hemorroides. Olha, o Ricardo está a pedir muito para não usarmos muita maquilhagem. Eu também não usei muito. Olha, a Alexandra está a ajudar imenso com as maquilhagens. A Clara está a adorar. Está a rir. Solange, muitos papos. Bem, Solange. Põe lá o creme das hemorroidas. Põe muito creme das hemorroidas para Tu ficares sem papo nenhum. Exponho creme das hemorroidas. Vais ver que vais gostar muito. Olha, para terminar, não é o nosso direto, mas para terminar, todos os produtos que eu decidi mostrar-vos aqui hoje. Ah, água é vida. Como diz a Vanessa, água é vida. Ricardo, vou cumprir. Sofia, depois de dizer se os cremes daqui que são bons, porque quando os meus acabarem, eu vou comprar esses. Uh, Ana, tens cremes maravilhosos no mercado por exemplo, olha, eu adoro os da L'Oreal e são um L'Oréal e se calhar às vezes as pessoas não pensam isso vou experimentar isto aqui que sim estou agora a experimentar uma marca que eu também adoro e a seguir ainda vou experimentar também os Oriflame, porque eu, por uma questão de lógica de blogger, eu experimento tudo antes de falar convosco isto aqui não é ao acaso, quando eu vos mostro os produtos não é mesmo ao acaso e foi porque eles já passaram por mim já passaram pelo meu controle de qualidade Uh, agora, aqui, que é uma marca que eu gosto muito da parte de maquilhagem, não conheço a parte de cremes, só que confesso. Estes vão ser os primeiros que eu vou usar sempre, por isso estou desejosa, não é? Maria, estou mais magra, sim, já começo a notar no corpo estar mais seco e vou-vos dizer as dicas, é o revelar agora das dicas porque é que eu estou mais magra. Vocês querem mesmo saber? Então vamos aqui ver o que é que se está a passar na minha vida eu estou muito satisfeita tive a colaboração de uma loja online portanto já caiu aqui tive a colaboração de uma loja online que viu o meu desespero e então é a Yellow Natura então escreve... escrevam Yellow Natura e a Yellow Natura tem milhares de produtos online sobre tudo e mais alguma coisa que vocês queiram, saúde, nutrição uh, proteínas tudo o que vocês quiserem Há aqui uma pessoa que já falou. Então é, eu todos os dias de manhã tomo Emagril. Emagril em jejum. Jejum. Uma. Não é para tomar a caixa toda. toma uma ampola em jejum Emagril. Logo de manhã. Depois, vocês têm Iludroin. este é, é Iludroin. Estou a ver isto. Pronto, o Iludroin é diluído num litro e meio de água e vão bebendo durante o dia um litro e meio a dois litros de água com o Iludroin é, e, e vão bebendo e isto está-me a tirar digamos que a maior parte do meu apetite. Eu não passo fome, mas não tenho ataques e quando eu tenho fome eu bebo o, o líquido isto não é para beber às refeições, é para beber fora das refeições e vou-vos dizer que Baixou drasticamente a minha gula e a minha necessidade de ter que comer. Parecia que eu ia morrer à fome. Estão a ver? Estava sempre, sempre, sempre a comer. Infelizmente, não matou a minha necessidade de comer porcarias e asneiras, mas em vez de comer durante o dia todo, eu faço uma ou duas asneiras por dia. Muito pouco, mas muito pouco. Isto sim. Tem sido o grande motivo que eu tenho perdido muito apetite e tenho mantido uma refeição uma, uma, muito mais equilibrada. Depois eles têm outra coisa que é Emagril SOS, que é sempre que vocês souberem que vão ter um jantar ou algo em que vão comer pior, melhor, mas vão comer pior, vocês 15 minutos antes tomam isto, que é para isto não absorver as gorduras. E iluminarem tudo. Eu não sei em que forma é que se ilumina, se é pelo suor, se é por uma cólica, não sei. Se for a um sítio que não vão a casas de banho, eu não sei se é recomendável, porque eu não sei esse efeito. A mim não me deu esse efeito, mas. Olá Marina! Ai, já me falaram do crómio para a gula. Conheces? Não. Eu agora vou ter outra marca que vou experimentar. Olha, a Vanessa Ferreira entrou. Uh, isto não são dicas para emagrecimento o que eu estou a fazer é tirar o meu apetite de comer coisas extras aquela necessidade de estar sempre a comer e a petiscar parou, de 3 em 3 horas é importante vocês comerem, mas comerem pouco é comer determinado tipo de frutas como a maçã é, a frutas como o melão a melancia, porque são frutas morangos o kiwi de manhã ponham o kiwi em tudo de manhã é uma, olha, é uma dor de barriga que é brutal. Que isso também é preciso sair. Então vocês fazem sumos de fruta. Eu não gosto de kiwi como fruta. Mas fazem sumos. Eu faço todos os meus sumos de fruta. Levam metade ou um kiwi inteiro. É dito e certo logo. Por isso é que é importante que kiwi. Vocês acrescentam em tudo o que vocês puderem. Porque ele limpa. Ele ajuda a limpar mesmo. Obrigada, Marina. Obrigada. Olha, também estou... Tô... Hoje também me estou a achar bonita. Também é importante nós acharmos bonitas. Eu hoje também me estou a achar bonita. Acho que estou assim com uma certa luz. Estou diferente. Não sei. Hoje recebi assim umas massagens no ego. acho que me fez bem. Também precisa às vezes de. Uh, acho que todos. Tô... Aliás, não sou eu. Toda a gente precisa de ser gostada e ser, acarici... ser acarinhada e... e ser desejada. E também não é uma coisa que aconteça frequente, aliás, cada vez menos, não é? Porque eu vou dando muito para trás a tudo que é homem. Uh, para além disso, uh, a maior parte já não quer saber de mim porque eu tenho 41 anos e não é uma idade sexy. Uh, e então, pronto, hoje foi assim tipo assim, umas massagenzinhas no é? que como saberam bem. Obrigada, Irina. Mafalda, olha, ele disse-me que eu podia dizer o nome dele mil vezes online, que ninguém sabia quem ele era, mas eu não sei se ele está agora a assistir ao direto mas não posso dizer. Mas é um cavalheiro que gostava muito de me conhecer e hoje pela primeira vez na vida vimos. Uh, e, e eu estava na praia, que não é o meu momento de luxo, não é? Porque na praia não sou uma mulher, mulher normal. Uh, ainda mais agora, com mais formas e mais peso e mais solitos não é? Não vir cabeças, não é? Na praia. Uh, mas pronto, ele conheceu-me e continuou a achar-me piada. Mandou-me uma mensagem quando saiu da praia a dizer que continuava com a mesma vontade de me conhecer depois de me ter visto ao vivo. Por isso pareceu-me que foi bom sinal, não é? Obrigada, Clara. Sim, estou bem. Foi um dia de praia. Olha, foi, foi muito bom porque a minha melhor amiga de sempre, do IAD, que eu estudei no IAD há 20 anos. É a minha melhor amiga de sempre, foi ter comigo à praia. Eu adoro aquela mulher, aquela mulher para mim ensinou-me tanta coisa que ela, acho que nem ela tem noção daquilo que ela me passou na vida uh, mesmo. E é uma pessoa que eu vou carregar no meu coração para sempre. Para sempre. E, e então um, foi muito gira a nossa história, como nós nos conhecemos, eu e a Marta. A Marta entrou, eu estava a estudar no IAD. E a Marta entrou uma semana ou duas depois da nossa turma. E ela era uma mulher muito confiante, mas muito... andava de preto, vestida de preto, andava assim toda confiante na aula e toda a gente a odiava, não é? Quando ela entrou. Vocês estão a ver, tipicamente mulher, fica tudo super assustada, a pensar um, quem é este bicho, quem é esta mulher. E ela tinha um à vontade, uma lata descomunal. E eu fui expulsa de um grupo de trabalho, de um grupo de trabalho de umas putas. do pior. Que acho que não percebiam bem a minha energia, a minha dinâmica. E um dia houve um professor que, no meio de uma aula, perguntou: vocês querem, os vossos grupos estão formados, querem tirar alguém do grupo? E o meu grupo, nas minhas costas, porque eu estava sentada, sem eu saber, disse: sim, há uma pessoa que nós queremos que saia do nosso grupo. E eu olhei para trás e disse: sou eu? E ela: sim, nós não queremos mais, não, queremos mais. não tinham falado comigo. Aquilo foi uma humilhação à frente da turma toda. E eu virei-me e, e comecei a chorar. Puxa, sem elas ver, acho que não, vou dar essa, não ia dar essa de barato, né? Então eu comecei a chorar, já vezes era assim, a chorar baixinho. E a Marta estava sentada a duas cadeiras ao meu lado e estava assim, com aquele ar dela. E era para mim e disse assim, queres ficar no meu grupo? E eu, a limpar as lágrimas, olhei para ela e disse assim, quero. Então desde aí, nós éramos assim a ver água e azeite, sal e pimenta, nós não tínhamos nada a ver uma com a outra e tornámos-nos -me as melhores amigas inseparáveis e nós divertíamos tanto, tanto, mas tanto, vocês não têm ideia, vocês não têm ideia o que é que era. Ainda hoje, disse-lhe Marta, encontrei um jogo que nós fazíamos, que eram umas toucas que nós punhamos na cabeça, que tinha velcro, Vá de imaginar que lindas, parecíamos aqueles os nadadores de polo. E tirávamos uma bola e tínhamos com o velcro na cabeça, a apanhar a bola, e estava a vender isso na Tiger. E não pode haver figura mais ridícula do que alguém com uma toca, com velcro e com bolas coladas na cabeça e ganhava-se pontos. Então nós ríamos tanto. Então a Marta acompanhou a minha vida toda, e ela para mim sempre teve assim naquela posição de, para já foi ela que me salvou, e depois foi tudo aquilo que ela me ensinou, as pessoas que ela me apresentou, ela a maneira de estar na vida dela, Defino tanto a minha a independência, o despacho, e é extraordinário ter tido a sorte que eu tive ter encontrado aquela pessoa, e graças a Deus, que as outras me deixaram, graças a Deus, Deus está sempre comigo, que as outras eram umas parvalhonas do pior, umas gajas sem interesse nenhum, umas chitadas, umas comania que eram tias horras, e é, pá, e então, olha, vem, há a que vêm para bem. Eu estou sempre a dizer, realmente quando fecha uma janela. É porque a porta está prestes a abrir. E é isso. Obrigada, Maria. Gosto muito. Obrigada por estás aqui. Ai, Diana, que giro. Se calhar fomos colegas. Ou se calhar foi a aluna do meu pai. Pergunta à tua mãe se ela te estudou com o Novas de Paula. Dependendo do curso, não é? Meu pai deu lá aulas. Pedrinha, já foste. Ai, Sara, tens que ter paciência é muita. Pois é, sabe? Eu, Raquel, eu acho que estou naquela fase que está tudo a acontecer. Eu estou um bocado nervosa ainda. Obrigada, seja muito querida. Olá, Ana Paula. Uh, Ana Paula, eu não conheço os cremes da Yves Rocher. Eu não conheço a marca da Yves Rocher. Eu não conheço mesmo. Olha, vocês querem ver com um dos truques que eu faço agora para o cabelo ficar muito ondulado, quando seco, eu começo a torcê-lo a partir daqui. Olha, estão a ver? Quem quiser, até pode curar o cabelo assim, que fica giro, dá aquela ideia das tranças. Podem fazer uma trança a partir daqui, mas eu a partir daqui prendo o cabelo. Pronto, ele está molhado ainda. E agora vou prender. Esse é o meu truque do cabelo, por isso é que ele fica tão ajeitadinho. Sim, Mariana, as mulheres são más. Não as mulheres do Diário do Batom. As mulheres do Diário do Batom são top. São lindas porque se aceitam umas às outras. E fazem elogios e gostam. E é isso que eu quero aqui com o blog. É que as pessoas gostem umas das outras. E as pessoas aceitem-se mesmo diferentes. Não faz mal. Temos, há espaço para tudo e para todos. Maria, estou engraçada. Nada, nada é por acaso mesmo a Marina é, e sabes que a Marta nunca teve noção do que é que ela foi para mim e há uns anos atrás eu contei-lhes tudo nesta perspectiva e ela ficou a sentir-se sei lá, eu acho que dentro dela foi tão especial também este momento que nós tivemos, porque ela não tinha ideia o impacto que tinha na minha vida e ela tem e terá sempre um lugar gigante no meu coração assim ultrapassa as paredes beijinhos Cátia olá Ana Correia Ricardo, solta o cabelo, fica top. Nina, solta o cabelo ou das preso? Que Ricardo quer é solto. Ah, tem mais de sete anos, mas olha. Uh, então eu estou o quê? Modo ou design? Diana. Olá, Adélia. Olá, Marília. Que nossa querida Irina. Amizades, começas não é iguais. Gosto imenso de direto, parece que estamos realmente a conversar com... E não estamos, Mariana? Marina? De lá estamos a conversar uns com os outros. Isto direto, a piada direta, esta interação toda. Olá, Isabel. Olá, Milai. Cabelo preso. Beijinhos, Sofia. Obrigada pela energia. Obrigada, Diana. Cristiana. Sofia. Estou aqui. Uh, pronto. Agora, elas hoje querem... Oh, Pedrinha. Elas hoje querem preso. Eu deixo preso. Eu depois para o Pedrinho mando-lhe uma, uma foto com o cabelo solto. Dá esse gosto ao oh, Pedrinha. Pronto. Ai... Ah Pedrinha, isto é para ti. Estás mais feliz, Pedrinha? Estou bem com este look de cabelo molhado? Olá, Rita! Olá Kátia! A Kátia também que é preso. Então vá, foi metade do vídeo preso, metade do vídeo solto. Eu pus um produto de ondas para ele ficar com aquele aspecto de praia cheia de ondas, por isso vamos ver agora como é que ele seca nestas próximas horas. A base da Ataxi, compra, vocês perguntem na página da Ataxi, Ataxi Portugal, vocês perguntem, a, a, deem a vossa zona e perguntem qual é a farmácia da vossa zona, porque nem todas as farmácias têm Ataxi, que é farmácias. Paula Vanessa, boa, Débora, tenho saudades, tenho saudades de correr contigo. Débora, não posso correr, tenho que dar o dói no joelho. Olá Paula! Olá Marília! online, Isabel Duarte Isabela, produto se fecha da luz adoro, é da maquilhagem é da maquilhagem amanhã uh, amanhã vamos ver se esta luz continua igual vamos ter a dura realidade de comprar um carrinho novo é bom ter um carro novo confesso, mas eu queria vou dizer uma coisa eu quero tirar três, dois dias de férias eu vou tirar dois dias de férias para a semana se tiver carro, se não tiver carro não posso tirar e vou para um sítio maravilhoso. E vou sozinha, decidi ir sozinha. Decidi ir em meditação comigo mesma. Vou levar os cães. Os cães vão ficar no Canil da Herdade, que é uma... não podem ficar no quarto comigo. Mas eu vou andar com elas para todo o lado. Um... E eu estou desejosa de ir sozinha, porque vai ser assim uma aventura. Não é doida, não é extraordinária. Mas eu não aguento muito tempo sozinha, por isso vamos ver se me porto bem. Ou se vou ter que chamar alguém, gen SOS, ou se vou passar a noite em direto convosco. Ai! Estou bonita, não sei. Eu estou bem. Olha, foi porque eu dei muitos mergulhos no mar e o mergulho no mar faz bem. Obrigada, Paula, és muito querida. Adoro quando mostras os produtos que compras. Isto são as novidades todas esta semana todas. Eu mostrei-vos tudo. Não falhou nada. Ah, tenho que pôr... Espera, meninas, tenho que pôr o carregador de fora Pronto. Dei muitos mergulhos no mar. Eu sou autenticamente um peixinho. Eu sou uma mulher muito de praia. Eu jogo muitas raquetes. Aliás, a zona... Há duas zonas do corpo que eu praticamente... É os últimas a queimar. Que é a barriga e a perna. Porque eu estou sempre na vertical. Eu odeio estar deitadas para esparramada ao solo. Eu odeio. Não não sou lagarto... Eu, eu deito-me 5 segundos e estou farta. E deito e estou farta. E estou sentada. Então isso é a minha vida. A não ser quando eu adormeço mesmo. E só adormeço de barriga para baixo. Para queimar as costas e o rabo. De resto, esquece. Mesmo. <laughs> produto do cabelo. Uh, vou, olha, fazemos assim. Ana, para eu não sair do direto agora. Eu mostro no outro direto. Porque há dois produtos que eu ando a usar. Que são produtos uh, com sal para dar este efeito de água salgada e de ondulação do mar. Vão ver? Agora, eu tenho um escadeado uh, e o meu cabelo naturalmente já tem ondas. Se calhar um cabelo muito liso não faz esse efeito. Isto tem muito a ver com a forma como eu também deixo secar o cabelo. Eu seco o cabelo sempre a acompanhar as ondas do meu cabelo. Estão a perceber? Que é para ele não criar excesso de volume e eu manter aquela ondulação natural. Sónia, lê os meus. A Sofia está deslumbrante. Obrigada, Paula. És linda. Que carro vai comprar? Diana, estou indecisa. Do Renault, entre o Captur e o Clio Carrinha Vermelho, que eu amo de paixão. O Clio Carrinha Vermelho. Vai, vou decidir. Amanhã quero ver se vou ao stand para conduzir os dois e ver com qual eu me sinto mais... mais ligação. Vais estar contigo mesma, Paula. Vou estar comigo mesma, vou estar online. Não vou fazer, não vou fazer esse debate de, de internet, esquece isso. Eu gosto de estar online, eu gosto de estar a partilhar convosco o que é que se vai passar comigo no fim de semana. O sítio é mágico, é mesmo muito especial e tem uma carga de energia para mim surreal. Então eu decidi não ir, eu só tirei férias de fim de semana. Já faço isso há muito tempo. E eu decidi tirar segunda, terça e voltar quarta porque preciso mesmo disto para mim, preciso mesmo. Eu não tive férias há cinco anos, vai fazer cinco anos que eu não tiro férias porque não tenho namorada, porque não tenho as amigas não podem, porque isto... e com esta história toda eu vou tanto sozinha sem férias e eu decidi que agora que eu ando melhor comigo, agora que eu já maturo bem, decidi que chegou que era uma boa altura para eu começar a viajar. Aí oi são, oi são, tive um gajo hoje. É um, é um senhor que me manda mensagens muito pirosas, muito desesperadas. Assim, é capaz de mandar de repente 20 fotos e imagens, pá, mas muito pirosas, cheias de flores e rosinhas e merdas que eu não gosto. Eu odeio clichês, eu odeio clichês. Um gajo com clichês para mim morreu. Então, no outro dia, ele dizia-me que era muito romântico. Eu, e eu perguntei-me a mim mesma: o ele é romântico ou é piroso? Mas eu estou mais inclinada para o piroso, porque é muito piroso. É daquelas coisas que nem nós mulheres gostamos. E ele ontem pediu-me, mandou -me uma mensagem muito desesperada e disse Sofia, por favor, eu estou doido por ti, eu estou isto e aquilo, deixa-me logo. Chega, eu não conheço a pessoa. E diz, manda -me uma foto especial para mim, manda -me uma foto que ninguém tem. E, e disse, eu não te conheço de lado nenhum, eu não vou mandar foto nenhuma para ti. As fotos que eu tenho são públicas e tu vês na internet. Eu não tenho relação contigo para te mandar fotos minhas. pronto depois mandou mais umas a dizer que estava louco e, ob e obcecado pelo meu... bem, um bocado assustador um bocado e há bocado mandou-me uma mensagem a dizer não paro de pensar em ti e isto e aquilo e eu nem respondo e depois disse-me uh, adorava passar um fim de semana contigo e eu, e eu disse não, mas um fim de semana não uh, que, gostava de ir viajar contigo e eu pá, aí já não resisti e disse assim, mas eu conheço de algum lado, mas, mas passaria na cabeça de alguém, pessoa normal, ir com um total estranho de fim de semana para fora? Pá, explica me é que na minha cabeça isso ultrapassa tudo. Ainda para mais eu disse-lhe, eu não estou interessada em ti, eu nunca estive. A ausência de comentários ou de diálogo, eu agradeço-te a simpatia, agradeço-te a educação, o carinho e tudo, porque eu sou muito educada, mas eu não estou interessada, eu não posso ter mostrado mais que não estou interessada. Por isso, para mim, chega a ser até. Horrível de imaginar que vou passar um fim de semana com uma pessoa que não diz nada. Eu não tenho nada com aquela pessoa, mas isto cabe na cabeça de alguém que é te sentir normal. Isto para mim, depois ela lá desculpa, é que fica assim, desculpa, se calhar não me fiz entender bem, se fizeste, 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 fizeste entender muito bem, fizeste-me entender tão bem que eu é que nunca na vida vou estar interessada numa pessoa assim. não... Isto cheira-me a desespero, cheira-me a pessoa obcecada. Isto para mim é que nem pensar. Ai, Ana Paula, eu também tem imensos cabelos brancos. Olha para isto. O Edi já me mandou uma mensagem a perguntar quando é que eu ia. Herdade do Minho Novo. Acertaste, Ana. Herdade do Minho Novo. Solta o cabelo. O que... Pedrinho é que sabe. O Pedrinho é que sabe. Pedrinha sabe tudo. Estás sempre a sorrir. Estou. sei que eu tenho rugas aqui. Mas eu não aguento. A vida. Deus deu-nos sorriso e dentes, foi para isto, foi é para nós partilharmos isso. E o sorriso não é só daqui, o sorriso é daqui e é daqui. Percebem? É daqui que foi o sorriso. O sorriso não é só. É. É daqui que foi o sorriso. Vanessa, cheira-me que eu vou aos Açores em setembro. Cheira-me. E eu estou tão feliz com isso que vocês não têm ideia. Ô, oh, Ricardo e Vanessa, o que é que está a passar aqui? Beijinhos, mafalda, beijinhos muito grande obrigada sempre pelo teu carinho, mesmo. Adoro o captura. direito adorei a tua mensagem. Boxes e captura. Com o que eu faço para tirar a de cão? Olha, velas perfumadas limpar a casa constantemente o chão principalmente e mal tu lavas o chão se ele for de azulejo é passas um pano para secar e tirar o excesso do pelo porque fica sempre pelo e é esse pelo úmido que dá muito mau cheiro à casa, muito mau cheiro à casa o a é ficha é uma fala, adorei quem tem assim mas mais tem tudo uma mulher completa como eu uma mulher intensa Ai Marina, eu odeio aquelas mensagens pirosas, é que eu não posso suportar. Eu, quando me mandam aquelas rosas a pescar com luzinhas, eu, eu tenho vómitos. Assim, eu tenho vómitos com essas coisas. E, e para mim, vá uh, uh, há eu, eu, eu gosto de um homem que que improvise, eu gosto de um homem que se dê ao trabalho de pensar alguma coisa diferente para mim. Não é aquela coisa de ah, vamos ali arranjar os moranguinhos e chantilly e champanhe. Isso já toda a gente teve! Já toda a gente fez! Pá, há tantas mais coisas na vida! Ao menos mudem a fruta! Mudem a fruta! Há fruta sexy! Eu adoro morangos! Mas há mais fruta! Mudem a fruta, homens! Façam, deem ao trabalho para ser originais, ouçam, agarrem uma mulher e vão mostrar fogo de artifício, agarrem uma mulher e vão falar ao pé do mar, vão, vão mostrar a vida, façam um piquenique, sejam diferentes, e quem diz os homens diz as mulheres também, sejam, deem-se trabalho de pensar algo especial para uma pessoa. Eu vou-vos dizer o pedido de casamento, de namoro mais giro, e se eu algum dia tive inveja, foi desse momento, não de inveja má. Um, um, uma amiga minha, houve um homem, um rapaz, ficou loucamente apaixonado por ela e eles estão loucos um pelo outro. E então ele, no restaurante chinês, pediu para fazer um bolinho da sorte e o papelinho, quando saiu, dizia que queres namorar comigo. Isto é lindo! Isto é lindo! Ela partiu o bolinho da sorte e dizia que queres namorar comigo. Oi isto é alguém que só trabalha de fazer isto. É porque quer mesmo aquela pessoa. Quer mesmo aquela pessoa. E eu, esse rapaz, eu só desejo muito amor na vida dele. Porque ele é uma pessoa especial. Ai, Irina, e o azeite. Os homens azeite são lindos. Sim, Diana, é assustador. O homem não é normal. Não é normal. Cátia, estás tramada. Ana Gomes! Melhor amiga da Barbie está no direto! Toma aí, atenção! Ai, não há piroseiras, Vanessa, tens toda a razão. Sim, eu tenho assim uns malucos instalados e houve ontem um já me bloqueou, mandou-me uma mensagem antes de me bloquear a dizer falta de sexo. eu disse, pá, não há paciência, Oi, eu não há paciência. Marília, tudo com medo dos homens. Sim, tem que pensar. Tem alguns tarados de vez em quando aparecem. Não, não vou dizer onde é que estou. Não, ninguém aparece. Eu lá estou mais protegida. Estou bem protegida lá. Eu sei que estou. Não estou assim tão sozinha. Vanessa, obsessivos. Pedrinha. <laughs> Mas o oh Paulo, ele não é meu pedido de amizade. Ele manda-me mensagens. Sim, é maluques Pati, Rubas para o Paraíso. Se não conhece, faz a mão aos Açores. Uh, vou mesmo. Eu tenho a certeza que vou amar os Açores. Obrigada Maria, fico-me muito feliz. As a mulher mais viva que eu conheço. Espera aí. Tenho que ver mais. Beijinhos para ti também, Maria. Eu sou muito viva. Às vezes um bocado chata. Tenho amigos meus que às vezes chegam assim, Sofia, já chega, para. Euca okay. Boa noite, Benny Ana. É, pois é, as minhas meninas em vão comigo. Vou escolher o Miguel. Carlos Soares, beijinhos. Paula, também faço isso. Eles deitam-se nos tapetes, é o pior. Ah, sim, tapetes, é Só tenho o da sala e sempre, sempre, sempre a aspirar. Sempre. Estas rosas estão antes de 2000. Eu acho que é antes do ano 2000. É, pá, aquelas frases. Os cliques. Opá, não aguento, não aguento. Não aguento mesmo. antes um gajo bruto que um gajo espiroso. Mulher, muda fruta, adorei o hashtag. Garida. Muda a fruta é brutal Olha, o meu, o meu uh, amigo novo, amigo, amigo mesmo, não é amigo, é amigo. Mandou-me dizer que ele disse: És a princesa da minha vida. Pronto, ele disse, já ganhou o concurso de azeite. A princesa ó oh Pedro José Pedro, a princesa da minha vida é bonito. Ser uma princesa é bonito. Deus não sejam todas da tua vida princesas. Deus, que tu vais... É porque isso é que é lindo: os gajos chamarem Ai, ah, a minha princesa. E quando tu vais a ver, a outra que está ao lado também é a princesa dele. A outra também é a princesa. E são todas princesas. Um homem vive num ar de princesas. Ouçam, ao menos direcionem as princesas. Façam uma. Uma rainha, uma princesa, uma, uma dama da companhia. Ouçam, todas não porque ninguém quer estar todas no mesmo poleiro. Cada uma quer exclusividade, não é? Marina, és inteligente demais para morangos. <laughs> eu mereço o um bolinho da sorte. Eu nem frutas ainda tive. Olha Ana, não, Ana Camila eu, Camila, eu não sei que idade é que tens, mas prepara-te, assim, eu acho que na vida, todo, pelo menos uma vez na vida, temos de ter o moranguinho e o champanhe. Pronto, nem seja para começar, iniciar, a, a, a essa parte, essa rota da vida, Ma... Desculpa. mas depois chega uma altura que não se aguenta. Não se... Isso é muita piruzada. Oi São, não há nada melhor do que a pessoa se dar ao trabalho de pensar em algo extraordinário para outra pessoa. Olha, uma amiga minha, vou-vos mostrar esta este é. Este é... Esta é picante, esta é picante. Uma amiga minha na altura andava com um gato, mas um gato que vocês não têm o gato. é um gato que não é só visualmente gato. Ele tinha uma lábia ou esse... às vezes era difícil, as amigas tínhamos que manter ali um género de ele anda com ela, ele anda com ela, mas pronto. Mas eu andava com ela e nunca ninguém teve nada. Então ela um dia fez numa espera, ele tinha a chave de casa dela, e ela colou post-tits pela casa toda. Então os post-tits faziam um género num roteiro. Ele entrava em casa, tinha um post-it. lá, segue os post its Depois tinha na sala e ele ia buscar qualquer coisa. Depois ele ia para aqui ia buscar não sei o quê. Depois na casa de banho lavava as mãos ou lavava, ou tomava banho. Acho que tomava banho. E ele tinha que seguir os post its E o último post-it, ela estava na quarto, deitada, com os post-it no corpo. Muito pá, essa, essa para mim. Eu quando tiver um namorado, eu quero fazer essa dos post its Eu vou roubar os post its Muda as frutas, muda a fruta. <laughs> o hashtag muda a fruta é lindo. Verdade, Paulo. Os homens estão básicos porque não se querem dar ao trabalho. Porque eu acho que as pessoas, quando encontram alguém que vale a pena, eu, eu, quando estou com alguém, eu apeteço me fazer tudo, mas tudo da outra pessoa se sentir-se muito bem na vida dela. quero um bolinho da sorte, está tudo doido agora com as histórias de amor que eu estou a cantar a contar olha, o Pedrinha quer ir comigo, sou Miguel olha o Joel é do calor é género, os, os tarados aparecem género com como os caracóis e os pauzinhos ao sol parece sol, parece os tarados Mafalda, não aguentei, voltei Mafalda, tens que voltar para trás e ver as histórias que eu contei Carla, beijinhos Guilherme Miranda, boas! Beijinho, Guilherme, Solange, Azeiteiros, Joana, boa noite. pá, estou a perder a novela, mas este direto é o melhor. Oh. Olha, convidaram-me, mas eu acho que não vai acontecer para ir estar no Love on Top. Quero que eu vá ao programa do Love on Top. O que é que vocês acham? Vou ou não vou? Uh, vou lá falar de dar dicas e não sei o quê. E. E eles não me disseram mais nada. Mas eu aceitei o desafio. Apesar de não ver o programa e não gostar. Mas aceitei o desafio de estar em direto. Porque eu acho que vai ser uma adrenalina gigante. E achava piada conhecer aquilo por dentro. O homem é do tempo dos reis. É mesmo. Está altamente o vídeo. beijinhos Joel. Cristina, claro, mas acho que eu como tenho este perfil, mais, o perfil mais público, é normal que as pessoas se aproximem. E eu não acho mal, ouçam, quando alguém me envia uma mensagem ou é educada comigo ou elogia-me, eu, eu respondo sempre, porque eu acho que se a pessoa se deu ao trabalho de me elogiar e de falar e dizer que gosta de mim e do meu trabalho e da minha imagem, eu acho que ela merece no mínimo uma resposta do género obrigada, mas tem que haver controle. Tem que parar. e eu hoje acho que o Cavalheiro percebeu porque eu disse-lhe mesmo: eu não estou interessado em ti, não estou, esquece, acabou. Venho bem à praia, faz-me sempre bem, Raquel. Hoje não joguei raquetes, mas ontem dei um jogar jogalhão de raquetes. Muda de fruta! Ouçam, são amanhã vou fazer o hashtag, vou fazer um sumo de manhã e vamos pôr esse hashtag muda de fruta, porque vai ser o hashtag do Diário do Batom. Em relação aos homens, é: homens, muda de fruta! Ouçam, metam uma melancia! Ouçam, metam um melão! Olha o melão! Olha o melão! Diana, por é que eu sou tão fechada em relação ao amor? Uh, eu hoje, por acaso, falei isso com uma pessoa, porque eu, eu nunca mais estou com ela, nunca mais aceito os convites, e eu disse-lhe que fechei-me um bocado, estou muito reservada em relação a isso. Uh, eu, estes últimos cinco anos, eu, eu não tenho boas relações, eu não tenho eu não tenho, eu não tenho uma história de amor da minha vida. Uh, tenho histórias engraçadas de relacionamentos cómicos e mesmo doidos. Ou então, eu tive um namorado que vivia escondido num teatro e eu encontrava-me com ele, que hoje em dia é o, é o Santiago do Alquimista, e eu encontrava-me com ele com 18 anos no teatro e nós à noite, escondidos, completamente ilegal porque ele tinha sido um amigo que eu tinha deixado, mas o pai do amigo não sabia que ele estava lá, então nós à noite o, o Santiago Alquimista era um teatro pequeno então nós encontrávamos lá então estávamos dentro das cadeiras do público com, aquilo era o máximo eu tive namoros surreais mas eu não tenho uma história de amor na minha vida não tenho uma história de amor, eu tive namorados horrendos Horrendos. o meu primeiro namorado com 18 anos. Ele era tão mau, tão mau, tão mau que a mãe dele ligava-me escondidas e dizia-me: Acabe com o meu filho, que o meu filho vai destruir a sua vida. E lá teve próximo. O senhor quase destruiu a minha vida. Eu até hoje não posso ver à frente. Depois, o meu namorado seguinte foi também insuportável para mim. Hoje em dia somos os melhores amigos do mundo, mas ele foi insuportável porque ele era louco por mim, pescado Então aquilo tornou-se uma coisa assustadora. Depois eu tive um namorado que foi esse que me fez a, de a Big Depressão, que era a pessoa mais verbalmente violenta que eu uma vez, conhecia. Ele falava com mãe dele, de uma maneira que eu nunca sequer imaginei que um filho falasse com a E depois tenho a depressão e encontro o meu ex, que durante sete anos eu achava que era uma mulher muito feliz, e eu descubro que o senhor tem vidas paralelas e e amantes e amantes por todo o lado e 90% do que ele me dizia não correspondia à verdade ele às vezes ia viajar para um sítio e dizia que ia em trabalho e ali ia viajar para o outro então eu descobri que eu não eu vivia com uma pessoa que eu não conhecia a não ser quando estava à frente dele e ele era completamente tarado e trupado e assustadoramente desequilibrado por isso eu não tenho histórias de amor bonitas tenho homens que gostam de mim, alguns que eu sei que gostam muito de mim mas eu, depois disto tudo, tenho para além disso, nestes cinco anos que eu estou sozinha, desde o meu ex, eu tive alguns relacionamentos que não correram bem, de pessoas que não me trataram bem. E o último que eu tive no ano passado, eu jurei quando nós acabámos, tivemos sete, sete meses do qual eu não saí, ele nunca me levou a lado nenhum. E eu jurei para mim, para mim mesma que nunca mais voltava a estar com um homem que tivesse vergonha de me mostrar, que me escondesse em casa. Nunca mais. Eu não sou mulher, nem eu nem ninguém é mulher para estar escondida. Nós somos mulheres para ser mostradas e para dizer: aquela mulher está comigo, aquela mulher é minha. E, e de repente eu sinto, parecia que sentia um bicho. Pensar assim: bolas, eu tenho 40 anos e ando com um gajo. Que não me assume, mas é que nem sequer precisava me assumir, mas estava-me a levar ao boteco, estava-me a levar à taberna e isso acabou. Então, desde que eu estive com essa pessoa, que foi, está a fazer um ano que nós acabámos, eu nunca mais tive ninguém e então fechei mesmo esse assunto. E custa-me muito estar com outras pessoas, custa-me conhecer outras pessoas, confesso. Uh, prefiro que elas não me conheçam, prefiro não ter desilusões. Uh, não sei como é que isto vai correr no meio disto tudo, porque eu realmente sinto. Que eu quero muito ter o homem da minha vida, sinto que quero muito me apaixonar, mas na realidade todo o meu corpo e toda a minha mente e coração não diz o mesmo, não lança os mesmos sinais. Por isso não sei como é que isto vai correr. Aproveita a solteirice. Aproveite, sim, senhora, a solteirice tem coisas ótimas. Oh, Ana! Mas olha que tu namorado também, eu vou lá. Podia mudar um bocadinho, não é? A tua amiga andava com um gato, então, homem feio de 100 quilos, mas é lindo no interior. É pá, essa dos postos já me aconteceu ao contrário, foi lindo. Manda uma amiga minha fazer isso dos postos post para o marido. Boa, Raquel. boa Pedro. Está toda a gente a apoiar o Pedrinho, a Pedrinha está sempre em alta. Os homens são básicos porque as mulheres deixam, Solange, tens razão, mas olha, há homens que também não querem ser melhores. Vamos ver, vamos ver, eu agora estou diferente, uh, vamos ver o que é que me reserva no futuro em relação a isso. Não vais, não. Que máximo! Bem, Irina, isso é lindo. Bem, eu tive o meu ex, quando me quis conquistar o meu ex. Uh, ele mandava-me flores. Vocês não têm ideia como é que estava a minha casa, o meu escritório. Estava pejado de flores. O homem todos os dias me dava presente, todos os dias me mandava flores. Foi assim um cúmulo: vai ao Lavantop, top. Vai, eles bem precisam. Pois, claro, a ideia era essa. Não gosto de programas, deves ir sim. Pois é como eu: não vais, Lavantop top não. Raquel não quer, cruzes não, não Lavantop. on top. Bah, talvez seja bom para ti, sim mas é um formato horrível, eu sei, Nélia. Vai sim, TVI. Quando for ao lavando um Top Avisa, vejo mesmo nesse dia. Aceita da maneira que vejo o programa. <laughs> Ai, mas eu lá vou ter que me comportar. Vou ter que ser uma donzela, uma, uma senhora. Vou ter que estar lá, assim, com um ar muito bonito. Vou com os meus brilhos todos na cara. Com um ar muito fresco e muito saudável. E vou falar de novidades de maquilhagem. És linda, obrigada, Ana. Eu também acho o um programa horrível. Não posso dizer isso, senão já não me convidam. Sim, avisa, vai ser 10. Primeiro, Homens, Muda de Fruta. Eu li. Devia escrever um livro sobre os amores. Marina, olha, o meu livro. Eu tenho vários livros que quero escrever. E vou-vos dizer que no dia em que eu escrever livros, vão ser um top. Sucesso. Porque eu tenho histórias para contar que vocês não têm ideia de cómicas, engraçadas ou -lá, hilariantes, a maior parte ridículas, mas que se passaram comigo porque eu sou autenticamente uma Bridget Jones portuguesa porque tudo me acontece eu sou uma pessoa muito trapalhona sou muito cómica, olha vou-vos contar uma muito engraçada contei hoje na praia ninguém queria acreditar, eu estava com um rapaz eu estava ali imensa piada, eu estava super interessada nele ele era um jornalista que me tinha feito uma entrevista à... Pai, há 15 anos eu não era nada sequer entrevistaram-me na noite numa festa do BBC. E ele achou-me piada e começou a minha procura e nós fomos sair. E ele estava sentado ao meu lado no carro e então eu fui deixá-lo casa e ele inclinou-se e eu dou-lhe um beijo na boca, mas um beijo daqueles que me. Bem, foi um beijaço. E tivemos ali num bom. E quando acabámos o beijo, ele disse assim: ah, Essa é que eu não estava à espera. E eu, eu disse: Como não estavas à espera? Tu não te inclinaste para me beijar? Ele disse: não, ia-me despedir de ti. Isto foi. Vocês não, vocês não têm ideia da vergonha que eu passei. Porque eu achei que ele tinha feito assim para me beijar. Ele ia me dar beijinho na cara. E eu ataquei o homem. Eu que não sou nada disso. Eu sou daquelas reservadas que deixa sempre. Sempre que ele avance, eu ataquei o homem. Como se eu o quisesse comer. Oi, oh, só foi horrível. <laughs> Tens 40, amiga, não parece? Obrigada, Guilherme. Muito querido, Daniela. Muito querida, também gosto muito de ti. Sim, Nélia. Estou a passar. É a fase da pessoa envelhecer, estar sozinha, ter medo. É muita, é muita pressão. A sociedade é, coloca-nos uma pressão muito grande. E apesar das pessoas dizerem que envelhecer é bom é uma merda e eu disse merda num direto envelhecer é uma merda porque a pessoa é envelhecida As pessoas, aquela treta de dizer que temos ensinamento e coisas para ensinar nem ninguém quer ouvir ninguém velho vlá. ouçam, isto é verdade os miúdos meus, meus novos, que lá querem ouvir conselhos das pessoas mais velhas os miúdos novos acham que nasceram ensinados acham que sabem tudo por isso envelhecer é uma treta é bullshit beijinhos Susana beijinhos Paula Vai, Nanar. Vais para Istambul, Paula. Boa viagem. Também Ana, diverte te muito Istambul. Solange ama a minha solteirice. Como consegue estar bem sem disposta? Ana Ferro, como é que uma pessoa não consegue estar bem disposta depois deste direto? E das pessoas extraordinárias que estão desse lado. Como é que é possível a pessoa não estar bem disposta? É claro que eu estou bem disposta hoje. a melhor maneira de passar o domingo. Ouçam, eu não fui sair com o rapaz hoje. Para estar no direto convosco. O rapaz queria sair comigo e eu não fui. Porque eu disse, peço desculpa, eu tenho um compromisso. E o meu compromisso é estar em direto convosco. Obrigada Ana, és muito querida. Sabia, quer ler. Marina vai ser a loucura. Eu vou fazer um livro de autoestima para as pessoas mudarem a vida delas. Vou fazer um livro sobre os meus relacionamentos cómicos, histórias muito cómicas da minha vida. Uh, e pronto, mais livros de nenhum. Depois de quando, quando for milionária, nós fazemos um direto live. Fazemos assim um auditório gigante e estamos lá todas a falar e a rir às gargalhadas. Vai ser o máximo. <laughs> Oh, Paula, beijinhos, gostei muito de aqui. Beijinhos muito grandes. Eu dei o primeiro beijo, estou com ele. Oh, Cláudio, que máximo. Ana, Ana Luísa, beijinhos, és muito querida, saudades tuas. O dia da liberdade. Vai tudo viajar e eu para Portimão. Oh, Irina, eu também não. Também estou aqui. É o melhor domingo de noite. Obrigada, minhas queridas, gosto muito. Mas em me ser assim como tu, fresco e fofo, é bom. É, não estou mal. Não estou mal, é verdade. Olha o cabelo, está a ficar giro, não está? Porque ele fica. O tal gel que eu meto no cabelo, ele fica com umas ondas controladas, não é? Um brinde às quarentonas que arrancam mais espirros que as medidas de vinte. Pedrinha, essa frase já saiu. Já saiu. Tu estás copiando os outros caras. Vai, me vai dormir, querida. És uma solteirona linda. Quero lençosamente um o cómico. É muito. Estou a amar o direto. Obrigado, Luís. <laughs> e medo. Quando os homens estão em direto, tirando o Pedrinho, que já me conhece, Pedrinho já faz parte da trupe. Quando um homem está em direto, mas assim, oh meu Deus. É isso e quando um homem diz-me assim: Ai, Sofia, estou a ver os teus vídeos, estou a adorar. Eu fico em pânico, os meus vídeos. Os meus vídeos são tão graves que foram tema do canal Q. Os meus, Eu fui um programa inteiro do canal aqui, porque os meus vídeos são o caos. Eu digo pervoiste e É o caos. Eu fui um programa inteiro do canal Q. Obrigada, Ana. Obrigada a vocês por me aceitarem assim. Está adorado o meu cabelo, está a ficar loiro. Está a ficar mais loiro ainda agora que só, so, vai ficar muito bonito. Olá, Carla! tá tá de volta. Vamos ver se dura até amanhã. Mas hoje está bom. Adoro os teus direitos, mas amanhã trabalho às sete. Para ti. Beijinhos, minha querida. Obrigada por estares aqui. Guilherme, obrigada. Vamos ver como é que corre. Não, não lês tudo o que eu disse. Vá, Pedrinha, vou voltar. Não conheço nenhuma acima mas ouvi dizer isso em qualquer lado. Estão é a ordenar. Pedrinho o que é que se passou contigo? Na semana passada eu cantava mal. Agora não sou quarentona de jeito são homens que querem tanto tentar perceber as mulheres que veem o teu direto é bem é assim é que é adorei, obrigada Luís, obrigada eu adoro os teus vídeos Aí o Marco entrou o Marco é um é muito giro Marco mas o Marco é comprometido o Marco é um homem comprometido ah... que máximo Joana é tão bom saber isso eu acho que os nossos diretos são divertidos. Eu estou cheia de tralha. Não tenho... A única coisa que eu tenho em cima da, do sofá, é o Flamingo, nem os cães querem estar hoje aqui. Está muito calor dentro de casa. Eu liguei as velas. O Pedrinho está sensível ao sol. O Pedrinho não pode ir mais à praia. Praia acabou para Pedrinha. Pedrinha está proibido de ir para a praia. Pedrinho está muito excitado hoje. Pedrinho hoje não está a ser elegante. Não pode ser. Olha, meninas. Estou a 1 hora e 34 neste direto e eu vou ter que desligar. Pedrinha está sensível. Sim, és um género de expert. Os homens têm bem que deviam seguir as tuas dicas: muda de fruta! Mudem de fruta! Mudem de fruta! Mudem de fruta! Isto é tão bom. Como é que é possível a pessoa não gostar destes diretos? Sofia mil vezes solteiro do que mal comprometida e mal acompanhada! Acredita que há muitas mulheres que gostam de ter a tua coragem de gritar ao mundo todos os sentimentos que tu vocalizas? Eu não consigo dentro de mim guardar nada, é horrível. Eu sei que toda a gente me chateia com isso, mas eu preciso. Quanto mais me conheço, quanto mais evoluo, isso é a única coisa boa que a idade me tem trazido é realmente é libertar esta coisa de a pessoa não se aceitar, a pessoa tem que gostar dela. A pessoa, para, além disso, para, para para gostar de si, tem que perceber o que é que não gosta também, tem que aprender ou a mudar ou a aceitar-se como é, mas tem que saber conhecer-se por dentro. E isso foi a melhor coisa que eu fiz, foi no meu investimento da psicoterapia, foi a análise que eu ganhei de mim mesma. Por isso eu faço uma journey cá por dentro várias vezes ao dia em que eu toco nos pontos, eu sei o que é que está bem, eu sei o que é que está mal e tento arranjá-los e consertá-los. Eu queria muito que vocês com isso também fizessem essas análises e que vocês crescessem interiormente, porque essa é a única forma de nós conseguirmos ter outras pessoas na nossa vida e estarmos bem connosco mesmas. Beijinhos, Clara! Joana Costa, adoro os diretos. Beijinhos, queridas. 500 comentários até agora no direto. 500 comentários no direto. Não, isto não está a acontecer. São super divertidos diretos. Nada melhor que o domingo à noite. Essa fruta foi do best. Mudem de fruta. Mudem de fruta. Olha, obrigada mesmo de coração por tudo o que você. Olha o Ivo Madaleno! O Ivo Madaleno! Meninas, digam olá ao Ivo. O Ivo é um amigo meu, muito querido do Porto. Que nós nos divertimos imenso cada vez que eu vou lá ao Porto. Que toda, a maior parte dos nossos amigos acham que nós somos amantes, mas nós não somos amantes. Uh, mas divertimos-nos imenso. Vamos ao Porto. O Ivo tem imensa paciência para mim. Por isso, agradeçam ao Ivo, porque o Ivo, uh, às vezes sou muito bruta para ele, não é Ivo? Mas ele ri-se e, e pronto, eu não sei o que é de fazer. Mas ele sabe que eu gosto muito dele e eu sei que ele gosta muito de mim. Ana Jorge, boa noite, beijinhos. Sãozinha, despozende, beijinhos. Olá, Catarina Cardoso. Olá, Raquel. Olha o Ivo. Ivo, é verdade ou não é que eu te maltrato às vezes? Que eu sou bruta. Olá, Vanessa. Vai puxar, Vanessa, está a ser giro, está. Olha, tenho de mostrar produtos. Está cheio de tralha, cheio. Vou pôr um bocadinho mais disto no, no da boca. bonito. Isto não é suposto usar na boca, mas eu uso. Quer saber? Ivo, não! A Katia diz para o Ivo continuar com a fruta. É lindo! Não, o Ivo está com a fruta boa. Quer dizer, calma! Eu nunca vi a fruta do Ivo! Até me casguei! Alguém me salve! Não! Uh... Espera. Ivo, a, a fruta. Uh, uh, o Ivo não come fruta. Pronto, acabou. Beijinhos, Kátia. Não, a blush está aqui deitada no chão hoje. Não via parte dos produtos. Oh, mas mostrei tanta coisa. Opa! Nunca vi fruta do Ivo. Esse hashtag é lindo. Eu nunca vi fruta do Ivo. Eu juro que nunca vi. Acho que nem nunca que me com o Ivo. Ivo, salva-me! Ivo! Onde é que te meteste? Tu és incrível, adoro pessoas bem resolvidas. e do melhor. Hashtag <laughs> <laughs> Ivo, nunca vi a uva, do, do, a fruta do Ivo foi o melhor hashtag da noite depois do mudem de fruta. Isto é brutal, Vá. e nós aprend... Estes diretos são construtivos. suposto batom que não devias estar a pôr na boca. Não, não, é blush. Isto é blush. O Ivo foi embora. ninas eu assustei o Ivo. O Ivo odeia-me a partir de agora. O melhor direto sempre. Por acaso está a ser um bom direto. Tá. E o Pedrinha quer fazer um direto comigo. E eu quero fazer um direto com o Pedrinha. O Pedrinho toca guitarra elétrica. Vai ser direto. Vou sair, Maria... Catarina, beijinhos. Muito grande. O Ivo já foi. Eu lá. O Ivo fugiu, eu nunca mais estou com o Ivo. Foi mesmo isso que eu perguntei. O bla... o batom que eu estou a pôr é um blush. Volta, Ivo! Pá, isto é único, Desculpa, estes diretos, como é que a pessoa não há de dormir bem disposta depois de um direto deste Isto é incrível. Se calhar o Ivo não gosta de fruta. Eu não consigo responder mais nada de relação ao Ivo. Volta, Ivo! Volta, Ivo! Volta, Ivo! Olha, vou embora. O Ivo abandonou-me. Nunca mais vou ter o Ivo na minha vida. Nem a fruta do Ivo. Nem vou comer fruta com o Ivo. Acabou o Ivo para sempre. Pá, olha, eu afugentei o Ivo. É só o que eu vos digo. E bebam água. Porque a água faz realmente bem à pele. Os hashtags. Não há domingo melhor do que isto. E vou fazer um domingo com a pedrinha, prometo. Papai, <laughs> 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 estou a adorar os vossos comentários. Beijinhos, Karina. Muito beijinho, muito grande. Também vou-me embora. Lá. Eu estou no direto há uma hora e quarenta. Uma hora e 40, ninguém me aguenta. Eu não sei... Que horas são agora? Eu não consigo ver que horas são. Que horas são? Eu não jantei. Agora é que eu nunca mais vou ver a fruta do Ivo. Esquece. O Ivo foi mesmo embora. O Ivo abandonou-me. Acha normal? Eu, eu afugentei o Ivo. Eu afugentei. Eu nem a fruta podre do Ivo devo ter. Quanto mais amadura. 0 e dois? Não pode ser. Beijinhos, Marina. Gente, olha, isto é muito tarde. Olha, o Ivo estava a perguntar em mensagem Que história é essa da fruta? <laughs> Beijão Ivo, dorme bem Beijinhos, minhas queridas É meia noite e 42, eu tenho que ir dormir É muito tarde, um beijinho muito grande para vocês Adorei este direto Vou comer qualquer coisa Pira-te doida, vou, estou mesmo doida Vou secar o cabelo Para amanhã ele está giro, para vocês verem o look do dia Que ainda não escolhi, não sei o que é que vou vestir amanhã Beijinho grande Adoro vocês, adoro este directo, encheu o coração, foi maravilhoso. Beijinhos, Ana Jorge. Beijinhos, Manuela. Beijinhos, Irina. Beijinhos, Marina. Beijinhos, Catarina. Come fruta. Mudem de fruta. Come fruta. E volta. É tudo. É o hashtag. Eu amanhã vou fazer um post dos hashtags do dia, ok? Boa semana para todos. Eu vou ver se consigo aparecer durante a semana, se tiver novidades. Apareço durante a semana para vocês. Um beijinho enorme, beijinhos, Pedrinha. Meninas, até amanhã. Tenho que ir dormir. Mas amanhã vou para a praia cedo. Beijinhos e lembrem se que só conta o interior. Para mim não, só mesmo as bonitas. Pedrinhas, um ordinário para ti. Amanhã não te esqueças, muda de fruta, mudem de fruta. Boa noite, bom sono, querida. Beijinhos. Ninguém vai entender nada disso da fruta, mas olha, who cares, não é? Entendemos nós. Beijinhos, fruta! Beijinhos, à Ana Sofia, Ana Camilo! Beijinhos! Gosto muito de vocês! Olha, estou a -me mandar mensagens agora. Não é o rapaz, o rapaz já te de mim, acho eu. Depois de ter visto este direto, teve ter tipo assim: esta gaja é pirada, é doida! Eu, enquanto ela muda de fruta, eu mudo de Sofia, já não quero saber desta mulher para nada. Beijinhos, time, fruta, fruta, team! Esta é egg, mudem de fruta. E volta. Não, nunca toquei na uva, nunca comi a fruta do Ivo. Nunca vi a fruta do Ivo. Olha só, eu tenho que me deitar porque isto direto está a descambar. Este direto está a descampar. Olha, vou, buscar, vou terminar. Não cantei hoje. Vou terminar com uma música da Anitta. Eu adoro a Anitta cada vez mais. Eu sigo os snaps da Anitta e a Anitta é a loucura total. A Anitta adora comer, odeia fazer desporto. É completamente doida. É daquele tipo de mulher que não anda atrás de homens. É brutal. E então é ela que uma música que é deixa ele chorar, deixa ele sofrer, deixa ele saber que está curtindo para valer. E é essa mensagem, hoje, só. Não andem atrás dos homens ali cãezinhos e abandonadas. Sejam lindas e maravilhosas. Ok? E perdoa a Sofia tenho que escrever, eu tenho muita história engraçada muita fruta madura boa, como um kiwi para ir à casa de banho, faz top meninas, beijos adoro-vos beijinhos gosto muito de vocês, fiquem bem coração, mesmo até amanhã, vou desligar, tá bem? beijinhos a todas, muito muitos, muitos beijinhos melhor direto sempre, mudem de fruta